Olá, muito boa tarde a todos. Sejam bem-vindos ao nosso webinar de Social Media Marketing. É um prazer estar aqui convosco neste espaço virtual onde conseguimos romper fronteiras. Temos uma audiência, confirmando-se as inscrições, de vários países, muitas pessoas de Portugal, mas também de Angola, Brasil, Cabo Verde, Moçambique e até da Alemanha. Muito obrigada a todos pela vossa presença e interesse. Para a Lidl, é um orgulho estar aqui convosco neste webinar que celebra o surgimento de mais um livro numa das nossas áreas de aposta, a área do marketing. O livro que inspirou este webinar tem uma história muito especial. Contrariamente à maioria das nossas publicações, cuja autoria é de especialistas portugueses, este livro é uma tradução. Mas trata-se de uma tradução com características muito particulares. Antes de mais, foi-nos proposta por um autor da Lidl de longa data, o professor Paulo Rita, que estará aqui connosco, autor em quem muito confiamos e que é o responsável pela edição em português deste livro. Além disso, é uma obra escrita por renomados especialistas na área do marketing e autores internacionais. Desde logo o professor Philip Kotler, que certamente todos conhecem, mas também os professores Svend Olafsson e Mark Oliver Opresnik, que estarão aqui connosco e vos irei apresentar um pouco mais à frente. Finalmente, o conteúdo em si reúne todos os requisitos que procuramos para as nossas publicações: livros práticos, de elevada qualidade e rigor, escritos por especialistas nas áreas e que tragam aos profissionais e estudantes de língua portuguesa informação de confiança adaptada às suas efetivas necessidades e que lhes permite passar da teoria à ação. Como se pode ler aqui na contracapa deste nosso novo livro, para todos os que trabalham ou esperam vir a trabalhar em social media marketing, este é o guia de que precisam. Distinguido como um dos melhores livros de marketing e publicidade do mundo, de acordo com a Book Authority, a publicação em português da mais recente edição inclui conteúdos atualizados sobre o planeamento e a execução de social media marketing, funil de social media, gestão de pontos de contacto com o consumidor, estudos de mercado, metaverse e métricas de social media. Para o presidente e CEO da Nestlé Japão, este livro é uma orientação indispensável para os profissionais de marketing do século XXI que procuram alavancar o social media para vencer na comunicação com o consumidor. Também para uma professora e investigadora de marketing na University de Perth, na Austrália, este guia fornece uma visão geral sólida e sucinta do social media. Dicas práticas que os profissionais de marketing podem incluir nas suas estratégias e que os investigadores podem usar para entender melhor os fenómenos que se estudam no contexto dos mídias sociais. Esperamos que gostem desta nossa nova obra. Tal como nestes livros, já há alguns milhares que temos trazido a público ao longo da nossa longa história de 60 anos, também nestas sessões, nestes webinars, procuramos trazer-vos um debate enriquecedor e a partilha de experiências que possam servir de inspiração para o vosso dia-a-dia profissional ou académico. Para tornar esta sessão ainda mais útil para todos vós, convido-vos desde já a partilharem as vossas experiências, os vossos pensamentos, as questões que tenham para os nossos oradores, escrevendo no chat das vossas plataformas. Iremos tentar, durante a sessão, dar o máximo de resposta possível às vossas preocupações. Queria também avisar-vos que nesta sessão teremos dois oradores internacionais, dois dos coautores deste livro, que irão fazer a sua participação em inglês, e também dois oradores de língua portuguesa. Sem mais delongas, vou então apresentar-vos os convidados que tenho aqui comigo nesta sala virtual. Para moderar a sessão, temos connosco o professor Paulo Rita. Olá, professor Paulo, Olá. bem-vindo. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Obrigada a eu por ter aceito este nosso desafio de fazermos esta sessão online. O professor Paulo Rita, para vos apresentar a todos, portanto, além do responsável pela edição portuguesa deste livro, a quem agradeço também a sugestão, é professor catedrático de marketing e diretor do curso em Data Driven Marketing e das pós-graduações em Marketing Intelligence, Marketing Research and CRM, Digital Marketing and Analytics e Data Science for Marketing na nova Information Management School.
Investiga nas áreas de marketing digital, social media, marketing analytics e comportamento do consumidor. Tem publicado várias centenas de artigos em revistas científicas internacionais. Temos também, como convidado, um dos coautores do livro, o professor Mark Oliver Opresnik. Hello, Professor Opresnik, welcome. You have to unmute you. Yes. Hola. Hola a todos. Hello, thanks hello, for your everybody. Effort. I'm saying hello in Portuguese. I will just introduce you to everyone, okay? O professor Mark é professor de marketing na Technische Hochschule Lübeck. Oh my God, it's very difficult to pronounce. Bem como membro do Conselho de Administração do SGMI Gallen Management Institute, palestrante do TEDx. É Chief Research Officer da Kotler Impact Inc. e coautor global com a lenda do marketing, o professor Philip Kotler. Tem muitos anos de experiência profissional e é um dos mais renomados especialistas em marketing, gestão e negociação do mundo. Thank you once again, Professor. Muito obrigado. I will now introduce Professor Sven Olensen, which is also our guest and co-author of our book. Hello. Hello, Professor Sven. Welcome. Nice to meet you. Yeah. Greeting nice. From beautiful Denmark. The country in the northern part of Europe. So greetings to everybody in southern part of Europe and in South America, so and Brazil everywhere. So greetings from here. Greetings from here in Portugal as well for you. O professor Svend é professor associado de marketing internacional na University of Southern Denmark. É autor de livros publicados mundialmente e de vários artigos em revistas científicas reconhecidas. Também trabalhou como consultor para várias empresas multinacionais, bem como para organizações globais como o Banco Mundial. E last but not least, I will introduce you, Professor Nuno António. Boa tarde. Olá, Professor Nuno, bem-vindo. Obrigada por ter aceito este convite. Obrigado pelo convite. O professor Nuno António é doutor em Ciências da Informação, mestre em Gestão Hoteleira, diretor da tecnologia da IT Baseware Guest, professor assistente convidado de Machine Learning, Big Data, Data Mining e Social Media Analytics na nova Information Management School. Todos estes temas, não é, que agora tantas dores de cabeça nos dão, não é, professor Nuno? Com muito potencial também. Para além disso, também faz pesquisa e publica artigos científicos em revistas científicas de referência nas áreas a que se dedica. Eu agradeço uma vez mais a todos terem aceito o convite da Lidel para desenvolvermos esta sessão. Vou deixar-vos aqui para a parte mais científica, com a moderação do professor Paulo Rita, e voltarei daqui a pouco para, na altura das perguntas e respostas, para ajudar também aqui os nossos convidados. Obrigada e até já. Obrigado. Até já. Conseguem ver o meu slide? Social Media Marketing? Conseguimos ver, sim, professor. Estamos a ver. Muito bem, então. Boa tarde a todos. Eu, em relação à minha intervenção, eu optei por fazer uma intervenção, uma vez que também é a intervenção inicial, por abordar social media marketing numa perspectiva mais de overview, destacando alguns aspectos que são nucleares para se desenvolver essa atividade e se ter sucesso no desenvolvimento da mesma. Nesse sentido, procurei também relacionar a minha apresentação com a própria organização do livro, ou seja, em termos de agenda, o que irei fazer é percorrer, digamos, 5 pontos. Irei iniciar por falar sobre o planeamento em social media marketing, depois abordar o estudo de mercado digital, fundamentos de social media marketing, bem como, no final, metaverso, ferramentas e plataformas para marketing digital, em termos de social media,
e encerrando com o controle social do media marketing. Estes são 5 pontos que também estão subjacentes à organização do próprio livro. Naturalmente que eu aqui não iria abordar o livro na sua totalidade, mas sim referir a alguns destaques, enfim, entre muitos outros, que não haverá tempo de apresentar, mas estes, pelo menos, poderei desenvolver um pouco mais convosco. Ora bem, começando pelo primeiro. Quando se fala em planeamento de social media marketing, naturalmente que uma das primeiras aspectos tem a ver com as etapas que devemos seguir para desenvolver esse plano de marketing digital, neste caso aplicado a social media. E nesse sentido existe um conjunto de passos. Só para dar aqui alguns exemplos. Há um primeiro passo que realmente é crítico, é o passo que tem a ver com a definição de objetivos. Só para dar aqui alguns exemplos, nós poderemos, por exemplo, querer aumentar a notoriedade da nossa marca. Isso vai ter implicações diferentes de ter um outro objetivo que pode ser trazer mais tráfego para o nosso website ou gerar mais vendas. Outro poderia ser construir uma comunidade online. Portanto, dependendo dos objetivos que viermos a definir no primeiro passo, depois os restantes etapas vão ser influenciadas em termos sequenciais. Quando eu falo aqui, por exemplo, em fazer uma auditoria aos social media, isto é muito importante porque, por exemplo, uma das questões-chave é sermos capazes de perceber qual a utilização do social media pelos segmentos-alvo. Porque trabalhar em marketing digital e em social media marketing implica aplicar o marketing a estas tecnologias para nos servirmos delas e para que estas nos possam ajudar a atingir os nossos segmentos-alvo. E nesse sentido é importante compreender o seu próprio comportamento. Escolher as plataformas de social media é muito relevante porque, por exemplo, se nós identificarmos quais são as plataformas de social media, entre muitas, não é? Que realmente são as proeminentes por parte do segmento-alvo, então são essas que naturalmente deveremos procurar desenvolver. Saltando um pouco mais para baixo, quando eu digo, por exemplo, criar conteúdo e um cronograma que aparece no passo 5 até a negrito, estou a pensar naquilo que nós chamamos também planeamento e publicação. Por exemplo, nós temos que escolher os social media, as plataformas social media, mas temos que operacionalizar o que queremos pôr em prática. Por exemplo, temos que criar um calendário dos nossos posts nos diferentes plataformas, temos que considerar o tempo em que estes devem ser publicados, temos que pensar na frequência em que estes podem ser publicados, entre outras decisões. E finalmente, no passo 6, estou aqui a pensar precisamente na vertente mais de analytics, de social media analytics, em que nós, inclusivamente, temos que fazer também o chamado social listening engagement, ou seja, por um lado, temos que ir monitorando, praticamente em real time ou o mais possível próximo disso, o que é que está a acontecer na prática como reação ou como envolvimento dos consumidores ou dos utilizadores das plataformas de social media face ao que nós estamos a divulgar. E as interações que vão surgindo nesse meio. E tudo isto é importante também ser sistematizado para termos dados analíticos mais aprofundados que nos permitam conhecer os resultados a que nós chegamos e, inclusive, depois melhorar o nosso desempenho. No ponto 2, estudo de mercado digital. Vou aqui falar em 3 pontos apenas, há muito mais, mas o funil de social media, os tipos de mídia digital e o mapa da jornada do cliente. Por exemplo, aqui quando eu falo no funil de social media, isto também é muito conhecido pelo social media marketing channel, portanto, marketing funnel, peço desculpa, portanto, que é o funil de social media. Isto é importante porquê? Porque como podem ver aqui, nós temos aqui vários níveis. Por exemplo, numa fase inicial de notoriedade, nós podemos ter como objetivo o quê? Alcançar os segmentos-alvo, procurar que estes tomem conhecimento do nosso produto, da nossa marca. E nesse sentido, nós temos métricas como medir o alcance a que nós estamos a chegar em termos de cliques, medimos as impressions em termos de gostos, neste caso. Enfim, temos aqui várias possibilidades. Depois há uma fase mais avançada, que é a fase de envolvimento, em que, no fundo, os nossos alvos estão a considerar, já tomaram conhecimento da nossa existência, não é? E da nossa marca, e estão a considerar-nos em concorrência com outras alternativas. E aqui, naturalmente, temos coisas como poder desenvolver mais os nossos followers ou seguidores, eventualmente levar pessoas a subscrever algumas newsletters, ou participar em blogs, enfim, a ter o tipo de ações que, no fundo, podem fazer aqui sentido. E, finalmente, em termos de ação mais avançada,
tem a ver já com a conversão, em que nós muitas vezes queremos realmente converter esses potenciais leads, não é, em clientes efetivos. E mais do que isso, como podem ver do lado direito, temos também a parte da fidelização, que já será, digamos, uma, já é o pós-conversão, que é quando nós queremos garantir que temos a interagir connosco de uma forma mais continuada e mais alargada no tempo, os nossos novos clientes, que possam ser retidos e que possam ser clientes que repitam compras e que nos recomendem a outros. Quando falamos aqui em mídia digital, social media, nos pagos, nos próprios e nos merecidos ou ganhos, o que nós estamos aqui a falar é que há três níveis. Eu estou aqui realmente a ser muito sucinto, mas é só para vocês perceberem, digamos, os principais indicadores. E que é assim, tudo aquilo que nós criamos como conteúdos em plataformas de social media controlados por nós, as nossas páginas no Facebook, no Instagram, por exemplo, a nossa conta no Twitter, etc., estamos a falar em mídia própria. Quando nós queremos controlar, mas estamos a pagar anúncios em plataformas de social media, ou até quando nós contratamos, pagamos em social media influencers para que estes participem em parceria connosco na divulgação das nossas marcas, nós estamos no mídia pago. Finalmente, o mídia ganho, ou merecido, em inglês é earned media, é tudo o resto. Ou seja, tudo o resto que acontece em social media que tem a ver com entidades que nós não controlamos e a que nós não estamos a pagar nada e que, no fundo, pelas mais variadas razões, estão a falar de nós. Utilizadores, outras empresas, dos mídia, não é? Que realmente também falam nas nossas marcas por vários motivos. Nós esperamos que sejam por motivos, obviamente, positivos, e isto traz consigo desafios muito interessantes e muito relevantes. Finalmente, quando eu falo aqui em estudo de mercado digital, na parte do modelo de planeamento da jornada, é só para dizer o seguinte: a jornada do cliente é muito importante, e o que é importante é vocês trabalharem dois frameworks together, juntos, que é: há o funil na perspectiva do marketeer, e nós colocamos do ponto de vista do cliente e perceber que interações é que o cliente vai tendo connosco em vários momentos. Pode haver um momento em que até é interessante nós lançarmos um anúncio no social media quando o cliente está numa fase de awareness, de notoriedade. Pode haver mais tarde um momento em que nós, por exemplo, estamos a oferecer um trial, digamos, uma tentativa, uma experiência inicial, não paga ainda, para que haja uma primeira apreciação mais próxima daquilo que nós oferecemos. E depois podemos até enviar um reminder, se houver, por exemplo, um teste que envolva uma app ou software, dizendo: olha, você está a terminar o seu período de trial, esperemos que tenha gostado, demos o seu feedback e esperemos contar consigo para a versão, neste caso pago, ou uma das pagas, que será, digamos, neste caso, a conversão. Portanto, há aqui vários momentos em que nós devemos intervir com marketeers e juntando estas duas perspectivas. Em relação aos fundamentos do social media marketing, há aqui várias coisas, eu também não vou falar sobre tudo. Há aqui uma coisa muito importante que eu queria sublinhar em relação aqui ao nosso livro, é que nós temos imensas aplicações e casos práticos, naturalmente, que são muito importantes para que vocês possam perceber os conceitos, que são sempre fundamentais, mas depois que vejam na prática como é que os podem operacionalizar. Há aqui várias coisas, como sendo quais são os top social media platforms. Há um outro tema que é do bowling ao pinball, ligado também ao modelo de comunicação em social media marketing, que o professor Mark Opresnik vai abordar mais especificamente a seguir a mim. Existe um modelo de 6Cs também no social media marketing que nós relevamos como muito importante para ser adotado. E há depois também aqui a questão dos influenciadores de marketing, do uso do social media marketing recorrendo aos smartphones e aos telemóveis, que têm características específicas, mas que são grandes veículos de promoção também destes meios. Referir apenas aqui o Facebook, WhatsApp, YouTube, Instagram com os top 4 líderes, mas se vocês olharem um pouco para baixo vão ver que destes top 12, com mais utilizadores a nível mundial atualmente, em 2023, é interessante que encontram 5 chineses. Portanto, estamos aqui a ver também uma mudança de paradigma, que a nível mundial já temos quase 50% dos top 12 como sendo chineses. E vou saltar este slide até para estar aqui a controlar melhor o tempo. Em relação ao penúltimo ponto, metaverso, ferramentas e plataformas de marketing digital nos social media, há um primeiro tema de metaverso que o nosso colega professor Sven Olsen vai abordar hoje. O que eu vou aqui é abordar não os casos práticos e aplicações, isso existem imensos no livro, isto é um capítulo bastante grande, desenvolvendo no livro, mas sobretudo dar-lhes aqui um overview sobre como é que nós organizamos este capítulo em termos do quê? Em termos das grandes zonas. Ou seja, vocês têm na realidade, nestes meios,
4 grandes zonas. Há uma zona da comunidade social, uma editorial, uma de comércio, uma de entretenimento, tudo ligado à parte social, obviamente. Reparem, por exemplo, na zona 1, que é da comunidade social, a ideia da partilha, a ideia das pessoas socializarem entre si, de conversarem sobre os mais variados temas, em que, naturalmente, as marcas podem surgir como relevantes. E estamos aqui a ver exemplos de algumas plataformas que são plataformas mais horizontais, não é? Como o Facebook, o Snapchat, o próprio Twitter, e que permitem, digamos, utilizar estes meios nesta chamada zona da comunidade social. Uma zona 2, mais editorial, que tem muito a ver com a divulgação de conteúdos para público-alvo específico, e em que nós, muitas vezes, temos aqui, por exemplo, o YouTube, o TikTok, Instagram ou Pinterest, que são muito fortes na área da imagem, a imagem também, enfim, e outros exemplos aqui, que são importantes para nós trabalharmos e explorarmos esta zona. Temos uma zona 3, que é uma zona de entretenimento social, em que quer canais, quer veículos, podem oferecer oportunidades de lazer e entretenimento, não é? Portanto, neste caso aqui, o Twitch é muito famoso na área dos esportes, por exemplo. Temos aqui também outras alternativas em termos de jogos tradicionais, mas também a realidade aumentada. Até há também uma forma de trabalhar a realidade virtual, usando tecnologias para que as pessoas possam ter uma pré-experiência, por exemplo, em termos turísticos, antes de decidirem ir para um determinado lugar, podem também ter uma pré-experiência mais próxima do que poderão vir a encontrar face àquilo que é, digamos, a distância habitual entre o que nós estamos a ler sobre um destino e a experiência que poderemos ou não vir a ter no mesmo. E, finalmente, a zona 4, muito ligada ao retalho, muito ligada à parte comercial, digamos, se calhar mais tradicional, digamos assim, mas que utiliza com grande vantagem estas ferramentas e, portanto, neste caso, por exemplo, o TripAdvisor na área mais de turismo e da restauração, o Booking também. Portanto, são exemplos que podemos aqui elucidar. Temos muito mais, eu só estou aqui a dar alguns para elucidar. E, para terminar, nunca esquecer a vertente do controlo. E, neste caso, nós temos duas vertentes muito importantes, que são as métricas sociais de índole não financeira e as financeiras. Começando pelo lado direito das financeiras, obviamente que obter informação sobre o retorno do investimento, sobre qual foi a receita extra que nós obtivemos com uma campanha. Deduzir a isto o custo que tivemos com a campanha e dividir isso pelo custo com a campanha dá-nos um valor percentual, um rácio. E esse é um retorno importante que devemos calcular. Ou o custo por clique, ligado à publicidade, mesmo em plataformas social media, por exemplo. E o número de vezes que os anúncios são clicados. Nas métricas não financeiras do lado esquerdo, aqui são métricas importantes, ainda não chegam à parte financeira, mas são caminho para lá chegar. E, portanto, o número de menções que nós encontramos em que a nossa marca surge, portanto, em que poderá estar a ser valorizada por esse motivo. O click-to-rate, que é o número de cliques de um anúncio em social media, face ao número de vezes que o anúncio foi apresentado. E ainda a conversão de clientes que fazem compras face ao número de visitantes que existem, são alguns exemplos de métricas não financeiras que também são aqui importantes. E com isto termino a minha apresentação, agradeço a vossa atenção, vou, portanto, concluir, vou deixar fazer o chat screen, de modo a que possamos passar a palavra ao próximo orador, que é o professor Mark Opresnik. Thank you very much, my dear friend Paolo Rita. I hope it will work now. So, hola a todos again. Welcome and all the best greetings from Germany. And I'm trying to share my screen now, and I hope it will work like we tested it. Yes. Can you see my screen now? I hope it works. Should be working. So I'm going it's to fine. It's fine. Yeah. I'm going to talk about social media marketing. And basically, I'm talking about the paradigm shift in communication that has been initiated and brought forward by the rise of the social media platforms. So in the past, it was the case that a company such as BMW or Mercedes-Benz was communicating to their customers, whether it's a business-to-business communication or a business-to-consumer communication, as a kind of a monologue. So basically, the company was in power. You can see it here that they dominated the communication because they were putting on TV ads, radio commercials, posters in or ads in magazines, etc., etc. And the customer was affected. There was some impact, or there was no impact, but
there was not actually a dialogue. And this changed over the years due to the rise of social media platforms. So communication among equals is what we have today, or we even have a further escalation stage, which is that the consumers that are also no longer called consumers or customers, but we call them in social media marketing prosumers. And those customers actually have a greater stake when it comes to the communication than the company itself, because of their interconnectivity. So in the past, it could be visualized, this kind of communication, this paradigm shift, with the help of bowling and pinball. So in the past, like I said before, there was a company, and the company is throwing out a bowling ball towards the pins, and it hoped for some effect. So some customers bought products or had a positive attitude about the brand or about, I don't know, a kind of service. But this is no longer working, as today's customers expect and also nurture interactive communication as a kind of a dialogue. So in this kind of scenario here, the companies need to play pinball with the customers, which means they are kicking in a ball and the ball is going into this desk here, and then the ball is coming to one bumper here, which represents one customer. And then this kind of customer is passing the ball to another customer, and then it's going back to the company probably, and then the company is kicking back in the ball again. So there is a lot of interaction between customers and the company. And why this metaphor is so nice and this analogy is that it represents that also companies start to lose control over the communication, because here we can throw a ball towards an audience and we have some effect, or we don't have an effect. Here we kick in the ball, we lose control on how the ball is being forwarded by one customer or another customer or another stakeholder. It could be also a lobby group. And I don't know whether it's possible to see the video, and I would like to show a short video on that displays the paradigm shift from bowling to pinball. I hope the sound is okay. Hey there. Long time no see. Looking good. Yeah. Let's just keep this simple. I want a divorce. What now? I think you heard me just fine. Come on. This is me. What's wrong? We don't talk anymore. I just put down a mill on a TV commercial just to talk to you. Exactly. You do all the talking. I never get a chance. Talk on our website, can't you? Sure. If I want to say, order this product. See? It's not exactly a dialogue. What about the print campaign, You can't tell me you missed a billboard in Times Square. That was like a 200-foot tall declaration of love. You're saying you love me, but you're not behaving like you love me. It's not genuine. I don't know. The agency said I was genuinely being funny, genuinely being charming. They said you would love everything I did. You keep your voice down. You're not doing a radio commercial. Look, whether you're funny or not, it's just I've changed, and you haven't. I mean, we don't even hang out in the same places anymore. You're not even listening, are you? Coupons. You want coupons, don't you? Look, come by the store. I got two words for you. Loyalty, reduction. Am I right? That was it, wasn't it? Let's just hug. If you knew me, you'd know I don't care about that. No, sweetheart, I know everything about you. You're 28 to 34. Your online interests include music, movies, and laser hair removal. You have a modest but dependable disposable income. Am I the only one not getting the problem? I'm out of here. Oh, come on. Don't be like that. Look, I'll tell you what. Come back here tomorrow. I'll give you the chance to win a Bahamas vacation. There's a small chance, minuscule, but technically still a chance. I love that kind of
commercial. It was really commercial for an advertising agency being specialized on social media marketing, which highlights perfectly what I had in mind, this paradigm shift, that it's no longer good enough to have communication as a monologue. You need to play pinball with the consumers. And you can see here, these are numbers until 2022 for Germany. Here you can see the advertising spending on all digital media. And here you can see declining on a very high level, the spending on television advertisement. So you can see here that already in 2016, all digital put together, so internet communication spending and mobile and so on and so forth, already exceeded the classic above the line communication spending on television for Germany. The problem is, in social media communication, it's not just good enough to play pinball with the consumer, because if you just kick in all kinds of postings and messages and try to interact with the consumer, you fall a bit short, because we are all bombarded with the information, and only 1 to 2% of all information also that is coming in via the internet and X and YouTube, etc., it's actually perceived by the consumer, because we have this information overload and all this kind of noise. So, and in addition to that, there is an interesting and also a little bit funny of research, a famous research done by Google Canada in 2015. And it just, this is just for illustration purposes. So the average span of a human being in the year 2000 was about 13 seconds. The average attention span of a goldfish is about 9 seconds. And the attention span of a human being in the year 2015 is 8 seconds. And the attention span of the internet of a modern contemporary smartphone user is just 3 to 5 seconds. So it's lesser than the attention span of a goldfish. What does it mean? It means that you should not just fire pinballs to the consumer and try to enter dialogues, but what you have to do in order to be heard is that you do storytelling, that you just not post about your products and your services and how good you are at some kind of stuff, because nobody's interested in that. You need to build a story around it. And this is what we call this whole umbrella, we call that content marketing. And content marketing is to think about values that are transported via stories that transcends the products and services of your own company, that are having a greater meaning for your target audience, that don't necessarily relate to your product, more in an indirect way. And these stories and these postings and these messages and communications need to be so appealing to the target audience that it is worth to be spread. And that is also what Paolo mentioned. Here you can see owned, earned media and paid media, that you increase the earned media class, because that is the most important thing, not what you own and what you're paying for, like a LinkedIn or Facebook ad, but what you earn through conversation, through this kind of pinball with the consumers. But you can only do that via content marketing. And finally, there is a new kind of model when it comes to advertisement in general and attention of the consumers in B2B and B2C, because in the past, we're always talking about this classic AIDA model, which is dating back 1898. But now we have a AZIDAS model, not Adidas, but AZIDAS. So it's attention that stays the same. But the modern user and consumer, and also whether it's B2B or B2C, doesn't make any difference, is then searching the internet, is browsing for content. So it's search, interest, desire, action, we know. And then it's sharing. And that is also what Paolo was mentioning when he was highlighting this loyalty loop that you can facilitate via social media marketing, right? He was showing the slide from our book. Okay, thanks very much for your attention. And I talked a lot about social media here.
are my social media contacts. I'm happy to receiving your questions and also being in touch. Thanks very much. And I look forward to our discussion later on. Cheers. Muito obrigado. Thank you very much, Mark. I would like to invite now our colleague Sven Olsson for his presentation. Sven, please. Hello, nice to meet you all. And I'm calling here from Denmark, and I'll talk more about one of the chapters in our book, and that is chapter 4. And I'll talk about some of the issues in metaverse. So here we are, and the focus here is on some part of chapter 4, and just to give a more general introduction. So metaverse is the topic here, and a little bit of my background. I'm associate professor of University of Southern Denmark, and I also work for a university in Hamburg, and I also have my own company, and also have written some other marketing books. The model that I'll primarily use as a starting point here is this model and the figure from chapter 4. Figure 4.1, where we go into some of the building elements of metaverse. So basically, metaverse is an extension of the flat screen, so that we work from a two-dimensional world into a three-dimensional world. And here we have highlighted eight building blocks, and I'll take them just one by one, very short, and then I'll try to elaborate and also come up with some examples how these elements can be used to establish a value through metaverse. So metaverse is this going into the three-dimensional world, and also creating a more realistic world, so to say, on the internet. So hardware as number one can be the headset that you have to use in order to go to the three-dimensional world. It can be, of course, some of the computer hardware that you have, either your smartphone or your PC. Networking as number two is, of course, looking at the bandwidth of the internet. 10-15 years ago, we had something called Second Life that didn't go into success because the bandwidth, the power of the internet at that time was not big enough to really work with this three-dimensional internet. So that made some limitations at that time. But now we are on a much better track. So number three is the compute, and that is the computing power that you have at your availability. And number four are the virtual platforms that you work with. So I'll present later on a cooperation between Roblox and Nike. And also Adidas created their metaverse out there. So these are the
platforms that different companies are using to utilize the metaverse, the three-dimensional internet. Number five is about the interchange, the protocols, the standards, and the more technical tools, the services that you can use for making this to work. Number six is about payment. And maybe you are aware of that there are different payment models in the metaverse. NFT is one of the key concepts here. Non-fungible tokens, and there are some payment systems in order to trade NFTs where you have to use some blockchain as Ethereum. So then we have number seven is about the content, the services, and the assets that you bring into your metaverse. That can be the brand owners. That can be Roblox, Nike, that can be all the content providers that are giving value to the metaverse. And then finally, it is also about creating relationships between companies and consumers, and that is number eight, consumer and business relationships. So all these eight building blocks should be available and should be at a certain level in order to have success on the metaverse with your services and your products. So this is the building block model, and that is then the basis for working with the metaverse. What kind of advantages and benefits do we have from the metaverse? So we are somehow creating a virtual real world. So the real world and the virtual world are somehow digital twins. We will also have some more natural communication because as we communicate, we can see each other. We can nearly touch each other through the avatars that we use as a kind of representative of us on the metaverse. And of course, it also provides a more intensive consumer and customer experience. So it is somehow social media marketing taken to the three-dimensional world. So that is somehow the purpose with the metaverse. And what kind of opportunities does it provide? Well, I've mentioned some examples here. So you could imagine that an automotive dealership could save on physical space, where the dealer would normally show a lot of different cars. With Metaverse, maybe the dealer could have a few physical cars in the showroom and then show all the variants, all the different other models can show on the Metaverse, so that the customer and consumer can go there and in real life, so to say, on the digital real life, metaverse can pretend to be actually sitting in a car, etc. Of course, a metaverse is also an obvious platform for playing games, not only entertainment games, but also games where you train employees to handle dangers, hazards, without actually confronting them in real life. So that is, of course, quite important if you want to learn to fly, that you can do that on the metaverse instead of making all the mistakes in the air, the real air. And that is one of the other things you can do with metaverse. And of course,
virtual workspaces is a third opportunity with the metaverse, where you can arrange virtual meetings, where you can actually have a meeting, go into a meeting room, and then actually you can walk to the other side of the table and have a small talk with another participant in the meeting. So that is another opportunity. So we can see different examples. Roblox Nikeland is one of the metaverse game platforms, one of the first ones actually, where Roblox is providing the platform and Nike is providing the brand. And then, yeah, that is how it looks when you go there on the metaverse. You choose an avatar that represents you, and then you can play around different kinds of sports, and you can have a nice time. That is, of course, more for entertainment. Metaverse has seen a kind of a top of interest around the end of 2021. Then the interest was a kind of cooling off. I think now we are on the downslope. But I'm sure that at some point we will get to a kind of stable situation where the metaverse will be a natural part of our working life, our private life. That is also, of course, what Meta is hoping, because they have invested a lot of dollars, billions of dollars, in order to get metaverse penetrated into our daily life. Mark Zuckerberg, the CEO of Meta, he doesn't expect to have a payback on all his billions of dollars until 2030. So he has patience, and he's very patient. And I think that sooner or later, the metaverse will be part of our daily life in order to create a more lively communication. NFT, as I just indicated, is a kind of very specific element of the metaverse, where you can trade digital pictures, you can trade some things that you have created, some electronic design. So if you are a designer and good in designing maybe some sneakers, you can offer your designs on the metaverse. Maybe there's some game company out there who wants to use your digital sneaker in their coming game, esport game or somehow, and then you can make an arrangement with this company, and they can pay for the use of your digital sneakers. That is how you can use and also earn money through the metaverse. And NFTs is built on the platform blockchain platform, and that will ensure that you have ownership from start to the end. And Ethereum is normally the payment coin that you'll use there. Nike is owning a company out there that is actually trading sneaker designs. RTFKT is the name, and they offer virtual sneakers for sale on the metaverse, and you can buy and sell also yourself by opening an account on some of the NFT platforms out there. So what will come in future is, of course, that we will see development from augmented reality to virtual reality, and in future also neuro-enhanced reality.
And you probably know what augmented reality is, and most of you would also know what virtual reality is about. But I think the future development will be also containing neuro-enhanced reality, and that will be when we can integrate all our five senses into the metaverse. Until now, we can hear, we can see, and that's probably it. But in future, I think that metaverse will also contain other of the senses, like smelling, taste, and touching, because it's all going on in the brain. And by manipulating the brain with the VR headset, you will probably be able to generate further senses in the future. It's both scaring and very exciting at the same time. So I think that is also contained somehow here. That is already out there. That is an American company who has integrated smell into the VR headset, so that they have one further sense integrated in the headset, and that is the smell. But I'm sure at some point we will experience that we can integrate all the senses into the VR headset. And I think there are some companies out there, the big companies in Metaverse, are already experimenting with this. So we'll see how it will go. So in conclusion, Metaverse, it really doesn't exist in the way that there is a kind of standard. It's still an open world. It's not owned by any single company. It is containing all these elements that I have talked about. And I'm sure that the opportunities are emerging very fast. And companies also need to invest in this future, because even if the interest of Metaverse is not the biggest right now, I'm sure it will be integrated in our daily life in the future. So that was it from my side. So you are welcome to ask questions, and I will try to answer afterwards. Thank you. Thank you very much, Sven, for your very interesting presentation. I'd like to also to thank very much, of course, Marco Presnik for his previous one. So, turning to português now, na sequência das apresentações feitas até agora, eu vou então solicitar ao professor Nuno António que avance com a sua apresentação, de modo que nós possamos concluir as quatro e depois passarmos para um período de questões. Nuno. Muito obrigado, Paulo. Vou então partilhar aqui a minha apresentação. Penso que já devem estar a ver agora. Só colocar aqui o ecrã para o lado para eu também vos estar a ver. Já estamos a ver bem. Sim. Ok, muito obrigado. Boa tarde a todos. Eu venho falar aqui de um dos temas que já foi aqui mencionado pelo professor Paulo Rita, do social media listening ou do social media analytics, que neste caso do poder dos dados não estruturados nesta componente de testar, avaliar e ajustar, ou seja, que como está no livro seria o passo 6, porque neste tipo de conteúdos que já vimos hoje aqui nas apresentações que são publicados nas plataformas de redes sociais, nós não temos só os nossos conteúdos enquanto empresa, enquanto organização que produzimos, temos também os conteúdos dos nossos concorrentes, mas temos muito os conteúdos gerados pelos utilizadores. Então, este poder enorme desta informação que temos ao nosso dispor deve ser analisado para depois ajustarmos e avaliarmos continuamente o nosso investimento em marketing e as nossas decisões em marketing. O que é isto dos dados não estruturados? E já vão ver porque que eu quero mencionar os dados não estruturados em função dos estruturados. São todos aqueles dados que não têm um formato pré-definido ou não têm um modelo.
nós estamos habituados muitas vezes a ir buscar, em termos de marketing, os cliques, os shares, mas há muito mais do que para além do que estes dados comportamentais. Há todo um tipo de dados que são publicados nas plataformas que nós podemos utilizar para fazer esta avaliação e para fazer este teste da nossa performance em termos de empresa. Hoje em dia, este volume de dados é enorme. É um volume de dados porque existem mais de 4 bilhões de utilizadores diários das plataformas de social media. Só no Facebook nós temos por minuto mais de 1.7 milhões de conteúdos que são partilhados. Nós temos no minuto mais de 66 mil fotos no Instagram ou temos 500 horas de vídeo no YouTube que são feitas um upload. Ou seja, nós temos aqui enormes volumes de dados que podemos tirar partido para as nossas decisões de marketing e melhor compreendermos o que está a passar. Porque o poder dos dados não estruturados é que eles vão muito além dos likes e dos shares, ou seja, vão muito além daquelas métricas mais tradicionais. Porquê? Porque permitem aprender e compreendermos melhor os sentimentos dos consumidores ou dos prosumers, das tendências e também dos comportamentos. E a verdade é essa, a verdade é que o que nós estamos a ver que está a acontecer é que à medida que o tempo passa, nós temos cada vez mais dados não estruturados. E esses estão a aumentar a uma velocidade muito maior que todos os outros tipos de dados. E que dados são estes? Bem, é claro que temos os dados comportamentais, os cliques, os shares, os likes que nós temos, e esses são muito importantes, para dão-nos muitas métricas para analisarmos, mas também temos, por exemplo, os dados visuais. Temos fotografias, temos vídeos, temos diagramas, tudo isso pode ser analisado hoje em dia. Do mesmo modo que o som, ou que a música, ou até uma conversa que é feita num vídeo, pode ser analisado. E é claro, muito comum também, e que muitos de nós produzimos, também muito texto. Nós escrevemos posts, escrevemos tweets, comentários, fazemos reviews online, e tudo isto pode ser analisado. Tudo isto pode ser incorporado depois em conhecimento para o marketing e para nós utilizarmos as nossas decisões de marketing. E como é que isso pode ser? Existem inúmeras técnicas. Não vou falar aqui de todas as técnicas que nós temos disponíveis, não temos tempo para isso. Falar aqui das principais e das mais conhecidas. Uma delas, as redes e a análise de redes ou de grafos, como também se chama, onde nós podemos mapear as relações entre utilizadores e entidades. Falávamos há pouco também na questão do content marketing, na questão das redes, na questão das comunidades, identificar, por exemplo, influencers. Porque nós às vezes estamos a contratar um influencer porque uma agência diz que determinada pessoa é um influencer, quando nós se calhar se formos medir a rede, pode haver outras pessoas que não são conhecidas ou não têm a mesma visibilidade pública, mas na realidade podem ter maior influência em passar a mensagem entre diferentes comunidades ou entre diferentes utilizadores. Temos técnicas de reconhecimento de imagem, onde nós podemos identificar objetos, identificar que sentimentos é que as pessoas têm, identificar que atividades ou imagens as pessoas utilizam. Há dias via um projeto onde uma marca conhecida de refrigerantes utilizava as fotos que são publicadas nas redes sociais para perceber que restaurantes tinham os seus produtos e que restaurantes não tinham, por exemplo, através de reconhecimento de imagem, para fazer essa detecção automática. Ou fazer análise de sentimentos, que é muito comum em texto hoje em dia, percebermos se um comentário é negativo, é positivo, é neutro, e muitas vezes dentro de um comentário perceber também quais são os aspectos que são mais positivos ou mais negativos, e isto pode ser feito não só a nível do texto, mas também, como eu dizia há pouco, a nível da imagem, ou técnicas, por exemplo, de modelação de tópicos ou de temas, onde nós queremos perceber quais são os temas que são abordados. E nós estamos aqui a falar muitas vezes de reviews de produtos,
Estamos a falar de comentários online, de posts ou de tweets, onde nós podemos perceber isso e conjugar, ou seja, perceber, por exemplo, por cada tema, que sentimento é que é aplicado. E tudo isso pode ser utilizado, como eu estava a dizer, para melhor avaliarmos o nosso desempenho e qual é a percepção que a marca tem e que a nossa marca tem em relação a concorrentes, por exemplo. Um caso, queria trazer aqui um pequeno caso para vos mostrar, um caso de lançamento de uma variação de produto, onde, utilizando uma destas plataformas de social media listening, é possível muito facilmente, hoje em dia, conseguirmos seguir quantas menções estamos a ter da nossa marca ao longo de um período. É possível também verificarmos quantas dessas é que são positivas, é que são negativas, e, como eu estava a dizer há pouco, estudar que palavras ou que tópicos é que estão a ser mencionados e o que é que está a ser mais positivo, mais negativo, e isso dá-nos, por exemplo, alguns insights que podem ser utilizados na nossa própria comunicação. Mas há muito mais do que isso, ou seja, temos também insights em relação aos nossos clientes, em relação aos nossos utilizadores. Permite-nos, por exemplo, perceber o que é que eles se queixam, o que é que eles desejavam ter no produto, o que é que são as suas necessidades. Podemos retirar daí informação até para a criação do produto ou adaptação do produto ou da mensagem que queremos transmitir em relação ao produto. Também muito utilizado hoje em dia para gestão de crises. Isto permite-nos, por exemplo, detectar, este tipo de técnicas permite-nos, por exemplo, detectar muito facilmente crises de relações públicas ou desastres de relações públicas, com isso permite-nos monitorizar e também elaborar comunicação e medir muito rapidamente, com pouco delay, com pouca demora, o que é que está a acontecer face a essa comunicação que estamos a fazer. Está a surgir, a surtir efeito? Não está a surtir efeito? Esse é outro do tipo de valência que este tipo de análise pode nos dar. E, é claro, permite-nos também procurar tendências, procurar perceber o que é que o mercado está a falar, o que é que se pode tornar mainstream dentro em pouco. Há uns tempos atrás, com o professor Paulo Rita, vimos num projeto uma empresa, por exemplo, que monitorava nas redes sociais quais é que eram os ingredientes em termos de comida. Uma empresa produtora de bens alimentares monitorava os ingredientes que estão a ser falados nas redes sociais para perceber o que se pode tornar uma tendência e, com isso, incorporar esses ingredientes nos seus produtos. Ou seja, para estar à frente e ser um dos primeiros ou uma das primeiras empresas a utilizar esse tipo de ingredientes nos seus produtos. E, por último, ainda neste tipo de utilização que pode ser feita, é claro, perceber o nosso posicionamento e o sentimento que nós conseguimos medir e até tornar quantitativo em relação aos nossos concorrentes. Ou seja, permite-nos analisar e perceber onde é que nós estamos face aos nossos concorrentes, os nossos pontos fracos, os nossos pontos fortes, as ameaças, aqui o que podemos otimizar em relação aos nossos concorrentes. Mas tudo isto tem aqui alguns desafios. E que desafios são esses? Bem, um desafio que eu já falei ao início, que é o desafio do volume. Nós temos um enorme volume de dados. É preciso depois recolher esta informação e ter uma estratégia de recolha sistematizada e de centralização destes dados, de modo que a seguir possamos analisá-los. Ou seja, é preciso utilizar isso. Existem várias ferramentas, eu vou já falar nelas a seguir também, mas é preciso isso. É a variedade também. Nós estamos a falar aqui de vídeo, de texto, de diferentes plataformas, diferentes formatos. É também, põe aqui algum desafio, lidar com esta variedade de dados. Em terceiro lugar, a veracidade desses dados. Sabemos que nem toda a gente confia no que é dito
nas redes sociais, que há hoje em dia não só bots, como há reviews ou comentários falsos, etc. Então há aqui também que distinguir o que é real do que não é real. E por último, a velocidade. Ou seja, são dados hoje em dia quase real-time. Eu acho que nós hoje em dia temos uma grande velocidade de dados e as tendências podem alterar-se muito depressa. Por isso isto requer uma monitorização e um acompanhamento em real-time e sempre em cima. É algo que tem que ser feito continuamente. E eu diria que, para além disto tudo, há aqui um outro desafio maior ainda, que é que precisamos de pessoas, de marketeers, que tenham estas competências também nestas áreas da computer science, da informática, digamos assim, dos métodos quantitativos, que possam também ajudar, ok, a trabalhar isto, porque é preciso conhecimento do negócio, tem que ser alguém do marketing a fazê-lo. Não pode ser alguém da informática ou alguém dos métodos quantitativos. Tem que ser alguém do marketing, porque senão não consegue transformar isso em ações de marketing. Por isso, este também é aqui um desafio, que é juntar e combinar aqui estas competências. Para isso, é preciso que quem trabalha hoje em dia em marketing e nestas áreas de marketing analytics, que esteja à vontade com algumas destas ferramentas, não precisa ser com todas, mas com algumas delas, com Power BI, com Tableau, com ferramentas de social media listening como o Brandwatch ou o Talkwalker, com linguagens de programação como o R ou o Python, com ferramentas hoje em dia como o ChatGPT, que são, ajudam bastante também na análise de dados e tornar isso mais rápido, mas é preciso esse conhecimento e é preciso saber trabalhar com essas ferramentas. Mas também temos que ter aqui uma outra questão que também é mencionada, que é, temos que ter atenção que há aqui algumas considerações éticas. Temos que ser transparentes, ou seja, temos que dizer claramente, quando recolhemos estes dados, o que é que vamos fazer com eles, e como é que os vamos interpretar, ou como é que os interpretamos. É claro que temos também ter atenção à privacidade. Não vamos utilizar dados individuais. Vamos sempre tentar utilizar os dados de forma agregada e respeitar o utilizador e o consentimento que o utilizador deu quando forneceu esses dados, por mais que sejam públicos. E é claro, tentar aqui evitar algum viés quando construímos alguns modelos, tentar que eles não sejam enviesados e não tomem direções que não são as mais corretas. E para terminar, dizer que na realidade há aqui um oceano enorme de dados não estruturados que têm múltiplas utilizações, que é uma verdadeira mina de ouro. Temos que recolhê-los com responsabilidade e analisá-los de forma inovadora, mas com técnicas que já estão disponíveis, algumas delas há muitos anos, e que isso nos permite tomar decisões de marketing e de social media marketing mais informadas e melhores decisões. E como dizia o Edward Deming, nós confiamos em Deus, mas todos os outros têm que trazer dados para que eu possa aceitar essas decisões. E com isso termino e agradeço e fico disponível para as questões. Obrigado. Muito obrigado, Nuno. I would like also now to call on stage Professors Mark Opresnik and Sven Olmsen, so that we can be the four of us here. Okay, now it's the Q&A time. So since we don't have yet, let me just turn to Portuguese for a bit. Eu gostava de convidar os participantes, a audiência, para poder colocar algumas questões dentro do tempo limitado que temos. Naturalmente, teremos todo o gosto em procurar entre os quatro responder e endereçá-las da melhor forma. Enquanto não vejo aqui nenhuma questão surgir. Mark, I'd like to ask you a question because we are just waiting for maybe a couple of questions from the audience. And my question to you, Mark, if you may address that, is regarding your very interesting presentation that
underlines the shift in communication, right? And market communication, social media communication, and this new paradigm. What do you think are the major challenges that companies are facing, or the difficulties they are facing, in order to transform themselves and address what you very well call attention for? I think that companies are still focusing too much on their product portfolio, and they're just talking about what they have, produced, or what kind of services they are offering. And this is of little interest, because this is just, I don't know, to get a message across about the product, about their the functionality, etc., etc. But nobody's really interested in that, because we have too much noise on the internet. Like I said, we have all this information overload that is coming around us. We have about 3,000 brand messages every day, so everything needs to go quicker and quicker. So it is very important, I think, again, to emphasize that companies, if they want to continue or want to start playing pinball with the consumer, they need to play in a battleground which is interesting and appealing to the customers and to the target audience, which is not just try to sell products to do it via social media, because that is very key and paramount, that we are stating that only 20% maximum of your posts should be social selling, should be directed towards sales, indirectly or directly. So that is very important, just to build an audience, to think about what is interesting and appealing to the audience in a wider sense. So value that transcends the value of your own corporation, because nobody's interested in, to get to know that, you improve the recipe of Red Bull, or distribution has been extended, or et cetera, et cetera. If you want to go to get best practice, go to the Red Bull page, because on Red Bull homepage, for example, all their communication is around computer games, is around barbecue recipes, et cetera, et cetera. The best, playlist on Spotify if you drive convertible or Harley Davidson. So they don't talk about the product. Exactly. Very interesting. It's really a new mindset, completely different. Thank you very much, Mark. Sven, we have now from the audience a question that is really suitable for you. And the question is, what are the best metaverse platforms for SMEs, small, medium enterprises? According to your own experience, which ones would you consider as most likely? According to the tools that you can use in social media, or just is it a more general view that is exactly about? The question is I'm going to read it. What are the best metaverse platforms for small and medium enterprises? Okay. Yeah. I think that. If you go for the full version of Metaverse, you have to invest a lot of money. So therefore, I would recommend companies to do a kind of step-by-step solution. It is important to get all the 8 building blocks up to a certain level. But then, of course, you can build on that. But when you have the 8 building blocks established at a certain level, you can start out doing something, and you can do it in small in the beginning. Of course, you can go use a partner for building up your Metaverse platform. Nike used the Roblox as a supplier of the platform, but there are so many companies out there that can help you providing a Metaverse platform. And I would recommend start in the small. And then based on the experience that you get, you can expand and do more advanced. And probably you would start up in the nearby markets
and then go for the further markets out there in the world, just gradually in the process. Okay, thank you very much, Sven. Mark and Sven, I'm sorry, I'm just going to turn to Portuguese for a while, okay? Just because I'm going to ask a question to Nuno and for him to address the audience. Nuno, okay, I can ask in English, but then Nuno will answer in Portuguese so that we can at least know what was the focus. So I was going to ask Nuno, following his presentation, what are, let's say, major competencies that Nuno finds more critical nowadays that, let's say, new marketeers, looking at marketing as our umbrella area, in a more hybrid fashion in terms of training, should try to address or emphasize more? Ok, so thank you, Paulo. Obrigado, Paulo. Sim, então em termos de competências, eu diria que, olhando e até para o que hoje chamamos de data science, não é? Ou da ciência dos dados, nós temos aqui três áreas que temos que procurar aqui interseção. Uma primeira, como eu dizia há pouco, é o domínio do marketing. Isso é essencial, ou seja, estamos a falar de marketeers, mas as outras duas componentes que são necessárias é uma componente de métodos quantitativos, estamos a falar de estatística, estamos a falar de alguma matemática, ou seja, estamos a falar de otimização ou de redes, etc., nessa área dos métodos quantitativos. Depois, estamos a falar na área da informática, na área de saber trabalhar com uma linguagem de programação ou de análise de dados como o R ou o Python, saber recolher dados com uma API, com web scraping, com ferramentas tipo o Brandwatch e saber depois processar esses dados e analisá-los. Okay? E basicamente é essa interseção dessas diversas competências que traz-nos alguém capaz de fazer este trabalho do social media marketing, ou do social media analytics, e que permite fazer o tal trabalho de testar, avaliar e ajustar as campanhas. Ok, muito obrigado. Ok, so, what I would like to suggest is to have Dra. Rita Anes back with us, since she was the one to introduce us. Rita. Olá! Olá novamente! I think we have one last question. I don't know if you, Professor Paulo, if you want. Yeah, I can. To show I can it or not. Oh, this is a question that reads as follows: how will artificial intelligence change the data gathering and the data processing? Who wants to comment? Nuno, would you like to? I can give my opinion, of course. Mudando para o português, ok? Então, como é que vai mudar? Já está a mudar neste momento, até, ou seja, até por exemplo, grandes volumes de dados de clientes, volumes de comentários de produtos, por exemplo. Hoje em dia é relativamente fácil e rápido ir buscar essa informação e colocar em motores como o ChatGPT, em plataformas como o ChatGPT e outras, e pedir a análise. E o ChatGPT vai-vos dar, seja o sentimento, seja os tópicos, o ChatGPT vai fazer esse tipo de análises. Ainda está limitado à capacidade que tem para de informação que pode processar, mas isso está rapidamente a aumentar. Ou seja, quando estamos a falar aqui de volumes de texto muito grandes, se calhar de milhares de reviews não consegue, mas hoje em dia já consegue processar umas centenas, por exemplo, de comentários de produtos, já consegue fazê-lo. É claro que também ajuda muito hoje em dia como ferramenta para quando nós não sabemos, por exemplo, extrair dados. E hoje em dia é muito fácil perguntar ao ChatGPT para gerar um código Python para extrair dados num determinado site e depois temos que fazer uma adaptação. Mas à velocidade que estamos, de certeza que, e daí eu ter incluído nas ferramentas o ChatGPT ou outras ferramentas similares, porque há outras, são todas ferramentas que já são hoje em dia muito poderosas na ajuda desta análise. Ok.
Tenor. E já agora, só para complementar, havia uma questão que tinha a ver com o ChatGPT. Como é que um vê o ChatGPT na ligação ao marketing das empresas? Bem, vai muito para além não só na parte do analytics, mas também vai na parte da geração do conteúdo. Isso hoje em dia já é feito, não é? De produzirmos conteúdo e diversos tipos de conteúdo com o apoio do ChatGPT. Okay? E isso cada vez vai acontecer mais, desde geração de som, a imagem, ao próprio texto, ou seja, vai cada vez mais ser utilizado. E há uma outra questão a seguir da Elizabeth, que deixo para o Paulo. Sim, eu posso responder. Portanto, basicamente é o seguinte, a Elizabeth coloca uma questão muito pertinente. Eu aqui não posso, tenho que ter cuidado, não é? Porque em termos éticos eu não vou estar aqui a falar sobre a escola A, B e C, obviamente. O que eu posso dizer é que existe uma tradição, nomeadamente nas business schools, não é? Em que o marketing, enfim, é uma das áreas de relevo, para cobrir o marketing nas suas mais diversas dimensões, que são, sem dúvida, relevantes e não deixarão de o ser. Mas a verdade é que nos últimos anos temos vindo a testemunhar, e basta olhar para as empresas, para as grandes empresas mundiais, mesmo quando falamos em Google ou Amazon, são empresas que usam tecnologia, usam marketing ligado à tecnologia, não é? E, portanto, há uma necessidade realmente de haver uma abordagem mais de interseção ou mais híbrida, em que a vertente de marketing continua a ser, digamos, a nível de decision making, a nível de tomar decisão, a finalidade. Mas a verdade é que para nós sermos capazes de tomar, num mundo muito competitivo em que vivemos, melhores decisões, temos que as fundamentar cada vez mais. E tem que ser cada vez mais data-driven. Não é só a opinião que cada um tem, não é? Temos que fundamentar decisões. E nesse sentido, acho que realmente há uma necessidade, no caso português, não é? E se calhar também noutros países também noto aí também essa necessidade, de haver um reforço de escolas que queiram valorizar mais essa vertente mais híbrida, que no fundo coloca a tecnologia ao serviço do marketing e não ao contrário. Não é? E o marketing pode beneficiar imenso, e os marketeers, os decisores, com essa ligação. Uma coisa é certa, isto há muito mais trabalho. Pois, mas nós estamos aqui para isso, não é? O objetivo aqui é mesmo, não é sermos conformados, mas pelo contrário, procurarmos, digamos, cavalgar a onda, não é? E aquilo que são as novas necessidades de conhecimento para que os marketeers cada vez sejam mais, sejam melhores decisores e possam melhor fundamentar e justificar a forma como gerem as empresas e os produtos e as marcas. E nesse sentido, percebo, digamos, aqui a preocupação que a Elizabeth levanta. Faça a questão que coloca. Espero ter dado uma resposta que vá ao encontro um pouco daquilo que poderia, enfim, ter uma expectativa. Muito bem. E na minha parte também, portanto... Muito obrigada. Eu vou passar à Rita, claro. Só queria agradecer também, da minha parte, aos colegas. So, from my side, of course, Mark and Sven, it was a pleasure, of course, to have you here with us. Rita is going to close the session, not me, but it was really great to have you here. Nuno as well, so the three of you, I think, were very good in what you addressed specifically here. So thanks. So Rita. Okay. Thank you very much. Thanks everyone that is watching us and share this moment with us. Thanks for all the questions. I hope this was useful. And I thank you all that are here with me in this virtual section, Professor Paulo, Professor Mark Opresnik, Professor Sven Olsen, and Professor Nuno Antonio. Thank you very much for being here and for sharing all your thoughts and all your practice. It was very useful, I'm sure. And I hope to see you all again in the near future. Obrigado. Bye-bye. Have a nice evening. Bye-bye. Obrigado. Bye-bye. Greetings from Denmark. Okay. Obrigado. Greetings from Lisbon.